casa assombrada. Numa noite de Halloween, três crianças foram fazer doçura à travessura. Até que de repente, uma das crianças deixou o balde cair. E as duas espalharam-se pelo chão. Começou o vento forte. E uma trovoada rodeava o bairro. Ouvia-se um órgão tocar. Com muito medo e curiosidade, as crianças entraram na casa de onde vem barulho e depararam-se com um esqueleto zumbi. Aranhas subiam pelas suas caras e desesperadamente acordam de um terrível pesadelo.